Esse cara faz parte da seleção francesa de breaking, uma das mais temidas para as Olimpíadas de 2024. E eu tô falando do b-boy Willy. Dá só uma olhada em como esse cara domina os movimentos. Ele é muito leve, de ponto forte ele possui saltos, power moves e combos. Só que ele consegue controlar até o tempo de cada movimento. E isso faz a pontuação dele aumentar ainda mais nas batalhas. Porque assim ele consegue combinar dificuldade com musicalidade. Dá só uma olhada em como fica insano.